Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é terça-feira, dia 20 de dezembro. O RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Governo do Estado vai repassar 1 milhão e 900 mil reais para o Hospital Auxiliadora para ajudar no pagamento do 13º salário dos servidores. Eduardo Hidel é diplomado e diz que primeiro desafio será na área de tributação. Eventos da Prefeitura não terão focos de artifício com barulhos, inclusive no Réveillon. Praça Ramstept recebe serenata de Natal. Secretaria de Assistência Social inicia a distribuição de cestas básicas para famílias em situação de vulnerabilidade social. Grupo RCN de Comunicação sorteia bicicleta elétrica dia 23 de dezembro. Validação do cadastro habitacional encerra nesta quarta-feira. E hoje nós vamos conversar ao vivo com o presidente da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas, Fernando Jurado. Seis e trinta e vamos com os destaques da nossa equipe. Eu começo com o destaque do Albert Silva. Bom dia, Albert. Oi, Ana, bom dia para você, bom dia para toda a nossa audiência. Agora nós vamos falar das ocorrências das últimas 24 horas. Teve um homem que foi preso na Vila Piloto ontem. Hein? Ele estava praticando aí manobras com, os, com o carro aí na Vila Piloto. A polícia foi até o local, prendeu ele. Eu conto em detalhes toda essa história. Combinado, Albert. Vamos agora com o destaque do Isael Espíndola. Bom dia, Isael. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. A partir de hoje, tem sinalização semafórica funcionando aqui no cruzamento da Baldomero Leituga com a Avenida Eloy Chaves. Daqui a pouco, todos os detalhes. Tá certo, Israel. 6 horas e 37 minutos, agora 6 e 37. E nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta terça-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta terça-feira, a previsão é de sol e aumento de nuvens pela manhã, com pancadas de chuva à tarde e à noite. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 21 graus e a máxima de 31 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 24 graus e a máxima de 29 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 23 graus e a máxima de 28 graus. Em Inocência, a mínima é de 19 graus e a máxima de 27 graus. Em Água Clara, a mínima é de 22 graus e a máxima de 32 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de terça-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia também a você que está acompanhando aqui o RCN Notícias. Neste momento, em Três Lagoas, 23 graus. E a umidade relativa do ar continua bastante alta. Em 83% Olha, é bastante. Maravilha, hein? É maravilha. Será que chove ainda hoje? Não tem, tem previsão pô? de é, chuva, não. É verdade. Verão começa amanhã, 5 é. né? horas da tarde, né? Não no pensou? nosso horário aqui. Hoje tá gostoso, temperatura agradável. Sim, Ontem realmente. também estava fresquinho, né? verdade. Mas aí a gente sabe que o verão vem aquele calorão, né? Ó, tem imagens aqui na, do nosso céu de Três Lagoas, bastante encoberto, bem nublado mesmo. Prometendo uma aguinha, é, tem assim uma pancadinha uhum. de chuva pode, pode cair aqui em Três Lagoas, mas a meteorologia indica a presença de sol entre poucas nuvens em todas as áreas de Mato Grosso do Sul nesta terça-feira. Se chover, será algo mais isolado, mas ainda assim com moderada a forte intensidade. De acordo com o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, as chuvas se afastam e a previsão indica tempo firme, com chance de chuvas isoladas no norte do estado devido à combinação de de calor e umidade. A partir desta terça-feira, as temperaturas entram em gradativa elevação, com máximas próximas aí aos 33 graus, com destaque para as regiões pantaneira e sudeste. Os ventos atuam no quadrante leste. Então, a partir de hoje, as temperaturas voltam a subir. Tem possibilidade de pancadas de chuva isoladas em algumas regiões, mas é isso. O verão começa amanhã e a partir de agora Calorão comendo chuvas. 6 horas e 40 minutos, 6 e 40. Vamos ao vivo agora com Albert Silva. O Albert chega agora trazendo as primeiras informações do setor policial. 6 e 40, Albert Silva, bom dia para você. E quais são as informações nesta manhã de terça-feira? Oi Ana, bom dia para você, bom dia para toda a nossa audiência, bom dia também para o nosso Antônio Luiz. Pois é, ó, nós estamos aqui pertinho do Cristo, viu? Um movimento intenso para quem está chegando aqui em Três Lagoas, né? E a gente acompanhando aí todo esse trânsito aqui na nossa belíssima cidade. Vamos lá, falar das ocorrências das últimas 24 horas aqui em Três Lagoas. Ontem, por volta das 9 horas e 50 minutos, a Polícia Militar foi acionada para ir até o Jardim Progresso, Ana para atender uma ocorrência de violência doméstica, de novo, hein? Infelizmente, chegando no local, se deparou com uma mulher aí de 30 anos dizendo, né, que o seu convivente de 21 anos teria entrado em vias de fato por motivos de ciúme. A história, infelizmente, sempre é a mesma, né, Ana? A vítima disse que chegou por, do trabalho por volta das 18 horas, foi dormir, sendo acordada aos gritos e iniciou aí uma discussão, né? E aí, esse homem disse que estava sendo traído, né? E exigiu aí o celular dessa mulher. Diante da negativa, ele catou o celular, arremessou por diversas vezes no chão e esse aparelho ficou totalmente destruído, Ana. Só lembrando que o autor ele usa tornozeleira eletrônica. Justamente, sabe por quê? Violência doméstica, viu? Violência doméstica. Não é a primeira vez que ele agride né, mulher. Tem várias passagens aí né, por agressão à mulher. Esse jovem aí de 21 anos, viu? Ele recebeu voz de prisão e foi conduzido até a delegacia de pronto atendimento comunitário né, e está à disposição da justiça. Bom. Ontem, Ana, por volta das 17h30, a equipe de trânsito, juntamente com a Força Tática, também recebeu aí uma chamada para ir até a Vila Piloto. No local, um carro, um Ford de focos de cor prata, estava praticando direção perigosa, estava em alta velocidade. O pessoal ali da Vila Piloto ligou para a polícia, estava com medo, porque ali tem várias crianças, tem pessoas ali, e esse homem estava aí com esse focos de cor prata, né, praticando direção. Perigosa ali na Vila Piloto. Lógico, a polícia chegou até ele, um homem de 53 anos, ele foi abordado, foi verificado que o veículo estava com a documentação vencida. Tá aí, já começou errado, viu? Ele também exalava aí um forte odor, né? Tinha tomado aí uma cangibrina, fala pastosa, não conseguia. É, se equilibrar corretamente. Lógico, a polícia convidou ele para ir até a Depac, né? ele ficou à disposição da justiça e o carro foi para o pátio do Detran. Que coisa, né? Infelizmente a gente se depara com essas situações aí, com essas pessoas, né? Irresponsáveis aí, colocando a vida dela e a vida de outras pessoas aí, fazendo direção perigosa. Ana, eu volto com você. Obrigada, Albert. É isso mesmo, né? A gente, a gente fala todos os dias aqui sobre o trânsito, dos cuidados que as pessoas precisam ter, mas tem aqueles que não têm cautela, prudência nenhuma. E aí, onde que os acidentes acabam acontecendo? Seis horas e quarenta minutos, seis e quarenta e E olha só, gente, um tamanduá bandeira foi encontrado ontem em uma residência no bairro Interlagos aqui em Três Lagoas e os moradores da região ficaram cuidando do animal até o resgate. Quem tem os detalhes pra gente, é a Beatriz Benedetti. Já pensou acordar, ir para a frente de sua casa e encontrar um tamanduá bandeira atrás de uma das árvores? Foi isso que aconteceu com os moradores do bairro Interlagos, em Três Lagoas, na segunda feira. Nas primeiras horas da manhã, alguns moradores se depararam com um animal no quintal de uma casa e praticamente ficaram cuidando do filhote de tamanduá até a chegada do resgate. O motorista Carlos Camargo, que vive na região, explica que a maior preocupação era que o bicho fosse em direção à rua e acabasse atropelado. Eu cheguei de manhã, né, do trabalho e o pessoal já estava, tinha dois senhores aqui da rua que já estavam cuidando dele para ele não atravessar a rua, com medo dele passar porque tem muito movimento. E eles ficaram cuidando dele. Aí chegou a hora deles irem para o trabalho. Como eu tenho um horário flexível, eu acabei ficando um pouquinho cuidando ele. A Polícia Militar Ambiental foi acionada pelos moradores que encontraram o tamanduá e uma equipe foi até o local para fazer o resgate. Cesar Augusto é sargento ambiental e explica um dos motivos que tem feito animais silvestres como o tamanduá, que mora na região da Segunda Lagoa, deixarem a área e seguirem em direção aos bairros. O que acontece normalmente é que esse período das chuvas, o trânsito desses mamíferos de grande porte ele, ele aumenta muito. O de tamanduá, a anta também começa a se locomover muito, daí vem o cuidado que a gente pede que os motoristas tenham um cuidado dobrado na, nas rodovias nossas aqui, porque o índice de acidente é muito grande. Então esses animais eles começam a sair da, da área de. Por, eles andam muito, a área que eles andam muito. A Anta já é uma exceção, mas o tamanduá ele tem muito disso dele entrar dentro da cidade mesmo. O tamanduá já está na frente da residência há mais de duas horas e os moradores aqui estão aguardando o resgate do animal. A hipótese é que ele tenha vindo das matas da Segunda Lagoa. O sargento destaca que após a captura, o tamanduá foi solto em uma área de reserva, não apresentando riscos para a população. Nós deslocamos lá para fazer o um atendimento, né? Inclusive quem fez a captura foi o Cabo Moreira. Deslocou até lá juntamente com o pessoal do bombeiro. Eles conseguiram encontrar o animal, tendo em vista que o tamanduá, muitas vezes o pessoal solicita, passa o endereço, e ele é um animal que se movimenta muito rapidamente, sabe? Às vezes a gente tem uma, uma dificuldade de encontrar. Uma equipe já havia, na verdade, passado lá e tentado encontrar esse animal. Mas naquele momento da primeira solicitação, a gente não ouve, não tivemos êxito em encontrar o animal. Da segunda vez ele foi e graças a Deus ele conseguiu encontrar, estava no fundo da residência e achou, fez a captura. Né? Nós temos um transporte desses animais já de, de, de porte um pouco maior e depois de, sol, de capturar a gente verificou que ele não tinha nenhum ferimento aparente, não estava machucado, não apresentava nada de anormal. E tendo em vista essa, essa facilidade de soltá-lo já após a captura, nós soltamos ele ali na área de reserva agora. O tamanduá já está no, no seu habitat natural. Apesar de parecer um animal que não apresenta risco aos moradores, o tamanduá possui grandes garras. É importante que a população mantenha a distância. A PMA orienta que é necessário acionar a equipe para fazer o trabalho de resgate, garantindo assim a segurança do morador e do próprio animal. E Ele é um animal, ele é, o porte dele é muito grande e ele oferece um certo risco, tendo em vista a as garras dele da parte da frente, né, as dianteiras. Ele, o animal, tem que ter um cuidado com ele. Não, o que a gente passa para a população é que não tente se aproximar desse animal, não o acue, não, não tenha um contato próximo dele. Liga para nós aqui o mais rápido possível, a gente vai atender a ocorrência. O telefone de contato da Polícia Militar Ambiental é 67-3929-1360. Lembrando que este número também responde por mensagem. A população pode enviar a localização e ainda imagens para fazer a denúncia. E é, não é o primeiro tamanduá que é encontrado aqui em residências nessa região da cidade são os animais saindo do seu habitat natural, né, acabando vindo para a cidade por conta dessa plantação de eucalipto. E fica aí a dica, então, para os moradores quando se deparar com esses animais, tá? Chama a Polícia Militar Ambiental, Corpo de Bombeiros, que eles sabem como fazer o resgate corretamente. 6 horas e 48 minutos, seis e quarenta e oito, e atenção motoristas, atenção os condutores, olha só, a partir de hoje, o cruzamento da Avenida Eloy Chaves, com a rua Baldomero Leituga, recebe um semáforo, tá? A sinalização começa a funcionar, a partir de hoje, o Israel Espíndola preparou uma reportagem pra gente, falando sobre o assunto. Eu estou no cruzamento da Avenida Eloy Chaves com a Rua Baldomero Leituga, porque a partir de hoje recebe a sinalização semafórica. Nós viemos aqui conversar com as pessoas que transitam na rua e elas aprovam a ideia de ter um semáforo. O cruzamento faz a ligação de bairro ao centro e nos horários de pico o fluxo é intenso. O auxiliar florestal Nelson aprovou a instalação dos semáforos. É muito importante, viu, rapaz, porque aqui é muito movimentado, viu? Movimento é de manhã, na hora do almoço, à tarde, viu? É muito pedestre, muito carro, muita moto, né? E é muito perigoso mesmo. Foi ótima a ideia ter colocado o semáforo aí, viu? Gostei mesmo, muito bom mesmo, viu? Carros, motos, ônibus, ciclistas e pedestres. O semáforo vai ajudar a controlar o fluxo desses veículos. A Lívia ressalta também: além da sinalização, é preciso respeito no trânsito. Eu acho que é importante, porque a maioria dos carros e motos nem, nem obedecem as leis de trânsito aqui em Três Lagoas, então acho que quanto mais melhor. Além da sinalização semafórica que começa a funcionar a partir de hoje, o cruzamento também recebeu faixa de pedestre, o que ajuda muito na segurança de crianças que estudam a um quarteirão aqui deste cruzamento. Isso é importante, né? Até para a segurança das crianças, que é a escola perto, né? Só que ali na, ali na outra esquina também é muito perigoso que não tem guarda, não tem nada para a gente atravessar as crianças para ir para a escola, a gente tem que trazer para. Porque é perigoso, né? A melhoria atende moradores da Vila Viana, Paranapungá e outros bairros. A população agradece, pois o cruzamento precisava mesmo de uma sinalização semafórica. Muito, precisa. Por quê? Porque é muita assim, é cruzamento, né? Uhum. Para segurança. Nossa, precisa. Muito legal. Realmente esse cruzamento da Chaves com a Baldomero Leituga estava precisando porque foi a Baldomero Leituga foi pavimentada recentemente, aumentou o trânsito, o tráfego de veículos nesta rua. É, então é importante esse semáforo para controlar o trânsito no cruzamento com a Eloy Chaves e de acordo com o diretor do Departamento de Trânsito, esse não é o único cruzamento que vai receber semáforo ali no bairro Vila Piloto também na Alba Cândido, já tem um semáforo instalado, só está faltando entrar em funcionamento 6 horas e 51 minutos agora 6 e 51 e olha só gente, a chegada de 2023 será celebrada com a tradicional queima de fogo fogos, mas neste ano não haverá barulhos e a vereadora Charlene Bortoleta ela, ela tem um projeto que inclusive prevê a proibição de queima de fogos com barulho em toda a cidade. Defensora da causa animal, a vereadora Charlene Burtoleto diz que os animais sofrem muito com os barulhos dos fogos de artifícios, principalmente nesta época do ano. Que A gente sabe o transtorno que é os fogos de artifício. Meu projeto está parado aqui, eu estou tentando encaminhar ele, mas vou pegar assinado a baixa assinada da população, eu vou, vou se unir às mães dos autistas e às pessoas que têm animais. Porque não é possível que as pessoas não tenham essa sensibilidade. Os fogos de artifício, eles causam um prejuízo enorme nos animais. Eles sofrem, eles têm ataque cardíaco, eles fogem, né? Então assim, eles sofrem muito. Se você vê um vídeo de uma criança autista como ela fica transtornada com um barulho, vocês nunca mais iriam soltar fogos de artifício com estampido. Eu não quero acabar com a festa de ninguém. Pode ter fogos de artifício, mas sem estampido, aquele barulho feio, ninguém merece isso. Acorda todo mundo. Tem as pessoas no hospital, ninguém merece. Tem os fogos que são bonitos. fazem esse. Agora pense nas crianças, pense nos animais, pense nas pessoas que estão acamadas. A vereadora Charlene apresentou no ano passado um projeto de lei que proíbe a soltura de fogos de artifício com barulho na cidade. Eu queria muito proibir a venda, mas que não pode. Então eu queria muito proibir a soltura, né? Só que é, falam que não tem ninguém para fiscalizar isso aí. E nas cidades que foram proibidos, continuam soltando fogos. Então a gente precisa, eu penso que tudo quanto é, é projeto que a gente vai colocar em pauta, a gente tem que trabalhar muito a população. Trabalha as crianças, trabalha a população. Pega assinatura e vamos colocar esse projeto. Ano que vem ele vai vir aqui para votação e eu vou chamar a população para vir junto. O Réveillon deste ano em Três Lagoas vai acontecer no Balneário Municipal, vai ter queima de fogos, mas sem barulho. Além do show pirotécnico, vai haver também shows com a dupla Etçuut, só que será na sexta-feira, dia 30, e na virada do ano para comemorar a chegada de 2023, terá o um show com a banda Lilás aqui no Balneário Municipal. A prefeitura diz que, em respeito aos animais e pessoas com sensibilidade auditiva, fará essa tradicional passagem com fogos de artifício sem o estampido. O que muda com essa tecnologia, segundo a administração municipal, é que há apenas um ruído de propulsão de disparo e depois um segundo ruído de abertura para gerar o efeito visual no ar, porém, são muito mais reduzidos do que os fogos tradicionais. Conforme o fornecedor contratado pela Prefeitura, o segundo ruído é necessário devido ao local onde a queima de fogos é realizada, com o uso de barcaças no rio Sucuriú. E se fosse os fogos totalmente sem o segundo ruído, não seria possível o público que estiver no local ver a apresentação, que deve durar cerca de 12 minutos, com a queima de quase uma tonelada de artefatos. Desse modo, essa redução considerável na poluição sonora respeita pessoas com com transtorno de aspecto autista, crianças, idosos deficientes auditivos e com transtornos mentais, bem como os animais, especialmente aqueles dotados de sensibilidade auditiva. Um decreto de 2020, publicado pela Prefeitura de Três Lagoas, proíbe o uso de focos de artifício que causem poluição sonora em eventos públicos realizados, apoiado ou custeados pelo Poder Público Municipal. Tá aí então, né, gente? O Réveillon deste ano no Balneário Municipal. Não terá queima de fogos com barulho. Vai ter o show pirotécnico, vai ter a queima de fogos, mas sem ruído, né? Sem o barulho. E a vereadora Charlene, então, defende que isso seja é, realizado em toda a cidade, né? Não só nos eventos públicos, nos eventos é, organizados pela Prefeitura de Três Lagoas, mas em relação aos demais eventos também. Agora são 6 horas e 55 minutos, 6 e 55 E olha só, gente, falando agora na programação de Natal, Natal já. Já é no próximo domingo agora e tem toda uma programação na Praça Rama Começou ontem a Serenata de Natal. A programação natalina na Praça Rama a Serenata de Natal, teve início ontem, vai até o dia 22, até quinta-feira, agora, com diversas atrações que levarão ao público presente a magia do Natal. O público também poderá apreciar a decoração e a cidade natal instalada para celebrar essa época tão aguardada. Participam do evento Corais da Igreja católica e evangélica, bandas da cidade, projetos culturais e musicais, além de grupos de dança e teatro. Então, hoje, Terça-feira, às 19h, terá a apresentação da banda marcial 15 de junho. Tá? Às 19h, a banda marcial 15 de junho se apresenta na Praça Ramos Stept. Às 19h45, terá a Igreja Evangélica Nova Jerusalém. Às 20h30, a Igreja Evangélica Nova Aliança. E às 21h15, o Coral da Juventude da Primeira Igreja Batista de Três Lagoas. No dia 21, amanhã quarta-feira. Às 19 horas terá o projeto e Cultural, grupo de violão e parceiros também do Quilolele. No dia amanhã ainda às 20 horas vai ter o festival de dança com artistas locais. Às 21 horas de amanhã, terá o Quarteto Cultural Professores da Música. E na quinta-feira, encerrando aí as festividades, terá a abertura e oração inicial da paróquia Santo Antônio. Às 19h15, o significado de Natal. E às 19h30, o Coral das Crianças da paróquia São Francisco. Às 19h50 vai ter Poesia Natal do Coração, da Paróquia Santa Luzia, às 20 horas terá o Teatro Glória ao Salvador, da paróquia Santa Rita, e às 20h30 Louvor, e às 20h45 terá Dança é Natal de Jesus, da paróquia Nossa Senhora Aparecida, e encerrando às 21 horas terá a oração final da paróquia de Santo Antônio. Então, esta é a programação aí das festividades natalinas que acontecem na Praça Hamstead começou ontem e vai até quinta-feira. É importante a participação da população, da comunidade. Aproveita que o comércio de Três Lagoas está aberto até mais tarde, até às 22 horas. Vai lá, já aproveita para ver a decoração natalina, cidade natal e prestigiar esses eventos aí que estão acontecendo na Praça Hamstead. 6 horas e 58 minutos 6 e 58 Antônio Luiz, agora é hora da gente falar da promoção que é o maior sucesso. Tá fim de concluir. Correr uma bicicleta elétrica? Tá a fim de concorrer a prêmios? Antônio Luiz, está chegando na reta final, Verdade. a promoção Natal verde e amarelo, <laughs> mas dá tempo para participar ainda. É, já pensou? Você andando aí de uma bicicleta elétrica, que é a mania da cidade aqui, já o sorteio acontece neste sábado, véspera de Natal. Você pode participar porque tem, ainda tem panetones, tem peru de Natal, tem um punhado de prêmios, tem 500 reais em dinheiro, tem ainda sorteio, tem 100 reais dentro da programação aqui da, da, do, das emissoras do Grupo RCN. Então, participa. E como participar? É simples, é através do nosso WhatsApp. Você manda o seu recado, recebe o link, preenche o cadastro. Não se esqueça da senha aqui do RCN Notícias. É Rio Piscinas e pronto, você já está participando já. É o Natal Verde e Amarelo, promoção do Grupo RCN com o patrocínio da Ótica Bambu Brasil. Autopeças é, Mercenova, refrigás, refrigeração, campos imobiliária, loja essencial elétrica 3, Três Lagoas Solar, Pet Pesca, estoque materiais de construção, loteamento OT, Léo Tintas, Lojas Mariano, Atelier Camponini, Classe Plast, Sofá inbox e Cama inbox. Participa, participa que. É assim que ganha, né? Ana? Com certeza. Se não participar, <laughs> não tem como ganhar. Quer ganhar essa bicicleta elétrica? Quer concorrer? Facinho, gente. É só mandar um oi, um bom dia para o WhatsApp da Cultura e da TVC, que é o 999840163. 999840163. Você manda um oi, um bom dia, interage com a nossa audiência. Você vai receber um link, coloca o nome completo, a data de nascimento, a senha Rio Piscinas. E aí você já vai estar concorrendo a todos esses prêmios. E no dia 23, esta bicicleta elétrica. Daqui a pouquinho, a gente vai falar um pouquinho mais mais desta promoção. Bora participar então, gente? Sete em ponto, nós vamos no intervalinho, daqui a pouquinho a gente volta para falar sobre a distribuição de cestas básicas aqui em Três Lagoas, a gente vai falar também sobre o comércio da nossa cidade, hoje a gente vai bater um papo ao vivo com o presidente da Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a gente tem muitas informações no RCN Notícias desta terça-feira. Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. Vidrobox, há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções. Levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado. Produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro. Esquadrinhas de alumínio. Muxarabe. Pele de vidro. Box para banheiro. Espelhos e muito mais. Rua João Carrato 1040. Fone 3521 4042. Vidro Para quem leva a qualidade a sério. Tem coisas que é melhor esquecer. Mas outras são nossa responsabilidade lembrar. É o caso da vacina contra o coronavírus. Conclua o ciclo vacinal e as doses de reforço para se manter protegido das novas variantes da COVID-19. Previna-se usando máscaras em locais fechados e aglomerações. Em caso de suspeita, realize o teste em uma unidade de saúde ou farmácia. Saiba mais em www.coronavirus.ms.gov.br. marca mais um golaço de promoção As empresas participantes preencha seu cupom virtual e concorra a mil e duzentos reais mais uma camisa amarelo canarinho toda sexta-feira atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento multi depósito de gás avenida ótica especializada 7 Pharma, digimar PJ Performance Auto Center Depósito de Gás ao Gás Postos BR e Parati Lojas Maniano é um golaço de promoção do Grupo RCM. Sete horas e três minutos, agora, sete três. Bom dia, muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Fique à vontade para interagir com a gente, para mandar o seu bom dia, para comentar os assuntos que estamos abordando, para concorrer aí aos prêmios da promoção Natal Verde e Amarelo. Eu quero agradecer a audiência da Leila Silva, a Regina Ferreira, o Jurandir dos Santos. Ele diz bom dia, Ana Cristina parabéns para a vereadora Charlene. Realmente esses barulhos de fogos é, são insuportáveis. Luiz Benites de Alcântara também na audiência. Muito obrigada. A Renata Almeida também está aqui comigo. A Noemi Medeiros, sempre na audiência. Obrigada, lindona, pela participação. Margarete Lopes, também no bairro Vila Piloto. A Regina, que já mandou recadinho pra gente através do WhatsApp da Cultura e TVC. O Cícero, o João Batista, a Silvânia, a Leila Costa, a Ivanete, o João, a Silvelena, a Carol, a Dalgisa Fernandes, o Ricardo Maria, a Ricarda Maria lá do Jardim Alvorada. Todos vocês, muito obrigada pela audiência e fique à vontade. Anota o WhatsApp aí pra você concorrer aos Prêmios, gente. 999840163. 999840163. Você vai receber um link, preencha e você vai concorrer a muitos prêmios, inclusive uma bicicleta elétrica agora no dia 23. 7 e 4, gente, a Secretaria Municipal de Assistência Social de Três Lagoas iniciou nesta segunda-feira a distribuição de cestas da campanha Natal Solidário 2022, que vai atender 4.500 famílias. Em situação de vulnerabilidade social. A entrega das cestas começou na Escola Municipal Elane de Sacosta, no bairro Novo Oeste, local onde as pessoas referenciadas no CRAS Ana Maria Moreira retiraram o kit. Funcionários da Prefeitura, com o apoio dos militares do Exército, ajudaram na organização e entrega das cestas. O diretor da Secretaria de Assistência Social, Roger de Assunção, falou da logística de distribuição das cestas. Hoje, ao todo, são 1.134 cestas. É, para atender o público do Cras Ana Maria. Né? Nós estamos aqui hoje na escola Helene de Sá. E aqui nós montamos toda a estrutura, toda a equipe aqui, toda a secretaria empenhada para a gente conseguir entregar toda essa cesta a todos os usuários que receberam a senha anteriormente. E vocês vão fazer a entrega num dia só? Num dia só. Nós começamos aqui hoje às 6 da manhã e vamos estender até às 18 horas. O diretor explica o critério para a distribuição das cestas básicas. Os beneficiários dessas cestas são os beneficiários do programa Auxílio Brasil, né? é, no critério extrema pobreza. Né? Então, são divididos os públicos de cada cras. Nós também dividimos a entrega é, hoje, no dia 19, 20 e 21. E hoje é o início né, da campanha. É, mais cedo tivemos a presença do prefeito, da secretária Vera Helena, que, inclusive, agora está no Arapuá também realizando é, mais uma entrega ao público do, do, da zona rural, né, que é atendido pela equipe volante. E hoje é o início dessa campanha maravilhosa aqui. Ao todo, 4.513 sextas serão entregues às famílias assistidas nos CRAS. A entrega começou nesta segunda e será encerrada na quarta-feira. A dona de casa Solange Simões de Lima foi uma das beneficiadas com a cesta. Ela conta que todos os anos pega e ajuda muito. É bom. Ajuda a gente sim. Né? O um Natal mais feliz, né? Com os alimentos caros, Solange diz que a cesta ajuda no orçamento da casa. Tá tudo caro. Muito. <laughs> já ajuda agora, hein? É, já dá uma mão, né? Evita já de comprar pelo menos o arroz e o feijão, né? É, sim, verdade. Seu Adair Rosa Gomes foi até a escola para buscar a cesta da filha, que segundo ele ajuda a complementar nas despesas da casa. O senhor está recebendo a cesta aí? O que, que o senhor acha dessa cesta? Ajuda? Essa cesta ajuda muito, vem na hora certinha. A uma filha minha, sabe? Porque ela pode buscar, eu vim buscar para ela. Buscar para a filha? É. Esse é para complementar então em casa? Dá. dá. Isso aí ajuda demais dá conta. O arroz que está caro, o feijão? Arroz está caro, o feijão é, tá é a grande ajuda. Hein? É, tá aí, então, ao todo são 4.500 cestas que serão distribuídas famílias em situação de vulner... vulnerabilidade social. Eu recebi um recadinho aqui, inclusive, através do WhatsApp da Cultura e da TVC. Deixa eu ver se eu encontro uma moradora falando que ela precisa ganhar a cesta e ela não consegue. Em contrapartida, a gente já está sabendo aí que tem gente vendendo cesta. No OLX da Vida, Antônio isso Luiz, nas redes mesmo. sociais aí. Ah, é isso? Já apareceu, inclusive, é, é, é uma cesta é. De, dessa que foram distribuídas aí. O pessoal pedindo aí 250 reais por uma cesta dessa. Vendendo 250 reais? Uma, uma cesta que é distribuída gratuitamente para pessoas que necessitam. Com dinheiro público Com ainda, hein? Com dinheiro público. Pelo isso, amor acontecer. de Deus, eu vou te falar. E, e em contrapartida, tem gente precisando e não consegue inclusive e não consegue, exatamente. Eu... Você está recebendo um recado aí de pessoas que necessitam, não conseguem, não conseguiram fazer o cadastro né, e precisam realmente dessa cesta. Pois Poxa é, vida. de. Mão é na que a... consciência, né? A gente quer que muda tantas coisas no mundo, né? Mas é. essa mudança tem que começar justamente. Pela gente, né? Pois é, né, gente? Depois eu vou ver se eu acho o recadinho que eu recebi aqui da moradora para ler aqui no ar ela falando sobre a situação dela, né? Que ela tá precisando e ela não conseguiu pegar essa cesta. Daqui a pouquinho, é que é muito, são muitos recadinhos aqui no WhatsApp da Cultura e da TVC. Depois eu vou ver se eu encontro a gente falar aqui sobre essa situação. Olha aí, gente, já tem gente que vem, ah, não pode, né? Pelo amor de Deus, gente, é demais, né? A prefeitura vai, investe dinheiro público, a gente sabe que tem gente que precisa, né, são é, pessoas realmente precisam dessa cesta. Ajuda. É o básico, mas ajuda muito. Ainda, ainda mais o arroz, né? Feijão, óleo caro. Então contribui para o orçamento das famílias. Agora, em contrapartida, tem aqueles que não colaboram, né? Vender cesta, gente. Aí não dá, né? Sete horas e nove minutos. Sete, nove. O Albert, está aí? Tá. Da daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho, então, uhum. Albert Silva, a gente vai falando agora sobre o Hospital Auxiliadora, gente, sobre os hospitais aqui de Mato Grosso do Sul. Você se recorda que há cerca de 15 dias a gente conversou ao vivo aqui com o diretor do Hospital Auxiliadora, o Marco Antônio Caldeirão, e ele falava sobre a situação financeira do hospital, inclusive da dificuldade para pagar o 13º salário dos funcionários. E olha que notícia boa, o governo do Estado vai ajudar os hospitais de Mato Grosso do Sul, é, inclusive Ontem o governador se reuniu aí com os secretários com o governador eleito para tratar sobre esse assunto. Os 79 hospitais públicos e filantrópicos de 68 municípios do estado vão receber ainda nesta semana 25 milhões de reais de Passe extra referente à 13 terceira parcela do contrato de prestação de serviço. O Hospital Auxiliadora de Três Lagoas vai receber um milhão e novecentos mil reais. O governador Reinaldo Zambuja anunciou o pagamento adicional dos hospitais ontem, durante a agenda no receptivo é, do governo no Parque do Prosa. Ao lado e do governador eleito, Eduardo Riedel, ele explicou que a contratualização que o Estado faz com os hospitais é de 12 parcelas e que a décima terceira é um complemento financeiro. Tá, então o hospital auxiliadora vai receber um milhão e 900 mil reais e vai ajudar nos custeios agora com os pagamentos extras de final de ano. 7 horas e 11 minutos. Vamos ao vivo com Albert Silva, gente, porque olha só. A bandidagem em Três Lagoas está tão complicada, gente, que não estão respeitando nem mesmo os templos. As igrejas também é, são alvos de furtos aqui em Três Lagoas. Albert Silva, mais uma igreja em Três Lagoas, foi furtada. Bom dia novamente para você. Oi, Ana, bom dia para você bom dia para toda a nossa audiência. Nós estamos aqui na Igreja Matriz, viu? Esse fato aconteceu no final de semana, né? Na noite de sábado para o domingo aqui na Igreja Matriz, porque os criminosos entraram aqui... Aqui por uma janela da lateral, entraram até a sala do bispo e em seguida eles entraram na sala de ofertas. Sabe o que aconteceu, Ana? Eles roubaram, viu? Todo o dinheiro que tinha aqui das ofertas, né? Eles acabaram aí roubando. Os criminosos acabaram roubando entrando aqui na igreja e levando aí o dinheiro aí dos fiéis. Né? A gente tentou entrar em contato com o bispo, mas o bispo não está aqui na cidade aqui em Três Lagoas, também não quis falar sobre o assunto. Mas infelizmente, né, esse caso aconteceu aqui em Três Lagoas no fim de semana aqui na igreja matriz em Três Lagoas. Viu? É lamentável, a gente lamenta muito, né? Pecado, né? Mas infelizmente esse fato aconteceu. Eu volto com você complicado né gente nem mesmo as igrejas os bandidos respeitam né? e não é a primeira igreja que é furtada aqui em Três Lagoas a própria igreja matriz já foi alvo de furto gente olha o castigo viu pecado pecado furtar. já imagina igreja então hein obrigada viu Albert sete horas e doze minutos agora sete doze vamos no intervalinho e eu volto para conversar ao vivo com Fernando Jurado presidente da Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas RCN Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias Vidrobox, há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções, levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado. Produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro. Esquadrinhas de alumínio. Muxarabe. Pele de vidro. Box para banheiro. Espelhos e muito mais. Rua João Carrato 1040. Fone 3521 4042. Vidro Para quem leva a qualidade a sério. Esquece o que você acha da escola. Tá na hora de pensar o que você quer da escola. Se joga nessa dica, que é pra você irritar. Bora escolher, descobrir, compartilhar. Se joga pra escola de tempo integral. Se joga pra escola de tempo integral. Ensino integral é estadual, é gratuito, é autoral. Se joga pra escola de tempo integral. Seu futuro é hoje e a escola é sua parceira. Se joga no ensino integral, matrículas abertas. Brasil! No ano da Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. as empresas participantes preencha seu cupom virtual e concorra a R$ 1.200. Mais uma camisa amarela canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento: Trilhas da Amazônia, Tuareg Seguros, Alto Oeste, Chevrolet Consórcios, WCA Ferragens, Rio Piscinas Três Lagoas, Sol Imóveis, RKM Máquinas, Ótica Bambu Brasil, nova opção. Materiais de construção. Loteamento OT. Ateliê Camponini. Cama em boxe. É Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. RCN Notícias. 7 horas e 15 minutos, agora, 7 e 15. Muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia. Fique à vontade para interagir com a gente. Pode participar para concorrer aos prêmios Bicicleta Elétrica 999840163. Você vai receber um link, coloca o nome completo, a data de nascimento, a senha Rio Piscinas. E você vai estar concorrendo a todos esses prêmios, inclusive uma bicicleta elétrica. O sorteio será dia 23, agora. 716, Nós estamos recebendo agora nos nossos estúdios o Fernando Jurado, que é o presidente da Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas. É o nosso entrevistado. Do dia, afinal de contas, estamos encerrando 2022. E aí, como que foi este ano para o comércio, para o setor industrial? Enfim, o Fernando Jurado vai bater um papo com a gente agora para fazer uma avaliação. Fernando, bom dia, seja bem-vindo, obrigado por aceitar nosso convite. Bom dia, Ana, satisfação enorme mais uma vez estar aqui podendo falar com a sua audiência. Fernando, qual a avaliação que você faz do trabalho da Associação Comercial nesse ano de 2022? Bom, a gente, a Associação Comercial hoje, está muito focada na questão é, da defesa política, da defesa institucional, política institucional né, da nossa categoria, ou seja, do comércio. Então a gente tem atuado bastante no sentido de dialogar com o poder público, seja ele da esfera municipal ou estadual, no sentido de diminuir as dificuldades que a gente tem de empreender. É, são várias iniciativas, né? Eu acho que essas iniciativas se somam ao esforço do, do movimento que nós criamos da Aliança de Entidades. Onde a gente conseguiu, junto com as principais entidades do setor produtivo de Três Lagoas, é, estabelecer esse diálogo com o poder público e trazer bastante é, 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 coisas que contribuem para o desenvolvimento econômico da nossa cidade, para o desenvolvimento do comércio, de uma forma geral. No âmbito específico do comércio, sem sombra de dúvida, os nossos avanços são em cima de diminuição de burocracia né, e de condições para é, de, de legislação né, que possa melhorar o trabalho. É, do comércio, né? inclusive agora acho que hoje, se eu não estou me engan... se eu não tô enganado, a Brasil está mais à frente dessa questão, liderando isso dentro da... da aliança de entidades, mas a gente tem uma votação em relação à diminuição das tarifas do, do... em relação ao alvará sanitário, né? uhum. então vai diminuir drasticamente, e isso vai impactar sem sombra de dúvida todo o comércio é, de nossa cidade. E a gente se focou muito é, é, nesse... nesse tipo de atividade, né? então eu acho que a associação comercial Nesses últimos anos, ela cresceu bastante. Ela ganhou respeito não só da, da sociedade translagoense, não só da comunidade translagense, de uma forma geral, independente se é empresário ou não. e Mas também ganhou. É, importância dentro desse diálogo institucional que a gente hoje tem, não só com a prefeitura municipal, o governo do estado, mas com todas as entidades que de alguma forma se liga à questão do desenvolvimento da nossa cidade. Quando você coloca das dificuldades para empreender, quais, serão essas, quais são essas dificuldades? Nesse caso específico, nós estamos falando de burocracia. De burocracia. São muitas e muitas burocracias, só quem empreende sabe do que a gente está falando a dificuldade que a gente tem é para a aprovação de um empreendimento a dificuldade que a gente tem para é, é, fazer de, de certa forma fazer uma empresa funcionar né? acho que a gente avançou bastante é, eu me lembro de um, um dois anos e meio três anos atrás o Sebrae organizou um evento em Campo Grande eu tive na oportunidade eu tive é, com o prefeito Angelo Guerreiro onde ele assinou um, um compromisso de flexibilizar nos mesmos modos da, da, daquele momento que nascia a Lei de Liberdade Econômica no governo federal, uns seis meses, oito meses depois desse encontro, o prefeito respeitou essa, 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 esse acordo né, essa, e colocou em prática isso em Três Lagoas, facilitou bastante. Hoje, é, qualquer empresa que for iniciar atividade em Três Lagoas e que ela tiver médio ou baixo risco é, é, baixo risco, né, ela, ela já pode começar com o alvará provisório, que acontece praticamente sai no mesmo dia ou com dois dias, né? Tudo isso facilitou a abertura de novas empresas, facilitou o funcionamento de empresas. Fora isso a associação comercial e a aliança de entidades estiveram à frente de vários movimentos para diminuir burocracia, para é, discutir com a câmara municipal e com a ah, o governo municipal, leis que não faziam sentido, que foram reformadas e que hoje eh, são, de alguma forma, facilita o trabalho de quem empreende em Três Lagoas. Uhum. Quando você coloca essa questão do Alvará, deve ser aprovado hoje na Câmara um projeto para reduzir essa questão? Não, nós estamos falando do sanitário, né? É do... São só do relação às taxas do Alvará sanitário. E essa que deve ser aprovada hoje? Sem sombra de dúvida. Isso vai facilitar? Facilita? Sem sombra de dúvida. Eu queria ter os números aqui, não, não, me, não me preparei para isso, mas ontem a gente conversando com o Júnior da Brazel, ele trouxe uma perspectiva do impacto disso para o ramo hoteleiro. É né? muito significativo os valores que vão diminuir no Alvará Sanitário para quem é, precisa, no, no segmento de hotéis, pra, precisa para para fazer o seu negócio funcionar. Você acha, Fernando, que tem outras medidas que a prefeitura, o poder público poderia adotar para ajudar os empreendedores, o comércio de um modo geral? No ano passado, inclusive, foi até aprovado um programa municipal para beneficiar uh, o comércio de um modo geral, a economia, porque estava na época da pandemia, inclusive incluiu a não uh, o aumento do IPTU, inclusive estava incluso nesse programa, para esse ano a prefeitura já não incluiu, tanto que para o próximo ano vai ter a correção da inflação no IPTU. Você acha que a prefeitura poderia adotar novas medidas para beneficiar a categoria de modo geral, a cidade, o comércio, de modo geral? Você está falando do Fortaleza Três Lagoas, né? Que na minha opinião foi um, um, um pacote né, instituído pelo poder público municipal que, que mostrou de fato a importância da sociedade civil organizada no debate. Né? A gente vinha já debatendo as questões da importância de se ter medidas. Para amenizar os impactos da, da pandemia, né, sobre a atividade econômica. O, o governo municipal foi sensível a essa questão. E no meio do ano passado, a gente foi lançado junto com o setor produtivo, é, num ato junto com o setor produtivo, Fortalece Três Lagoas. Que não foi só essa questão do IPTU que foi congelado. Nós tivemos redução de ISS para várias atividades. É, para várias atividades. Nós tivemos uma série de, de benefícios é, para, para as empresas, né. É, Para quem estava iniciando a construção de estabelecimentos comerciais, teve isenção também de, de impostos né? é, do ISSQN. Então, é, foi muito produtivo, foi, trouxe muitos resultados. Lembrando que, que também, nesse caso, teve uma parceria com a Câmara Municipal. Se eu não estou enganado, salvo engano, disponibilizou 2 milhões de reais para que fosse subsidiadas as ações que o governo municipal estaria implementando. Então o poder público fez a sua parte, os empresários fez a sua parte. E a gente continua, Ana, dialogando com o poder público municipal no sentido de continuar fazendo essas construções, né? E aí, como eu gosto sempre de frisar, dessa vez não é só associação comercial, né? Nós estamos falando de uma gama, de um conjunto de entidades, né, das mais importantes associações e sindicatos do nosso município, é, dialogando é, de forma muito madura com o poder municipal, apontando onde é que existe constrangimentos, onde é que existe gargalos e, e construindo pontes para que no futuro a atividade empreendedora, né, ou seja, a, a vontade das pessoas de empreender seja mais facilitada do que é hoje. Hoje, quantos empreendimentos tem em Três Lagoas? Quantos estabelecimentos comerciais? E na sua avaliação, fechou mais, abriu mais? Está fácil manter o seu estabelecimento aberto ou está difícil diante de todo o cenário nacional? Hoje, Três Lagoas tem cerca de 14 mil CNPJs, né? Desses 14 mil, há mais ou menos a metade é MEI. Né? Então, nós temos aí é, cerca de 7 mil CNPJs de, pequeno, de empresas de pequeno porte até grandes empresas, né? É, dando uma olhada pelos números é difícil fazer essa avaliação a nível local porque não existe da, é, é data base né? não existe dados referente a, a essa questão mas se a gente olhar a questão a nível Brasil onde os números aparecem é, nós estamos falando de uma atividade comercial que pouco rendeu nesse ano né? nós ficamos abaixo do crescimento é, universal do PIB né? o PIB Projeção recente agora do IPED, crescimento do PIB, é na faixa de, vai chegar a 3%, né? o crescimento da economia do Brasil nesse ano, né? o projetado. Enquanto que o comércio, ele começou o ano bem, até o, até o mês 4, mês 5, até o meio do ano, primeiro semestre. E depois a gente começa a ter é, resultados bastante é, de perdas da atividade comercial, e a gente deve fechar aí a atividade comercial a nível de Brasil na casa de 1,3%, 1,5%, ou seja, metade do que cresceu a atividade, em, a atividade econômica no Brasil, de um modo geral. Uhum. A gente viu ontem né, o, o governador eleito, Eduardo Hildo, ele foi diplomado, e ele disse em seu discurso que uma das primeiras metas é o setor de tributação, pretende atuar nessa área da tributação. O que, que você entende que o Estado pode fazer, o que precisa ser melhorado a nível estadual para melhorar, para fortalecer a categoria? Então, o governo do Estado, na minha Esse governo que se encerra, na minha avaliação, foi um governo que organizou a casa, né? Mato Grosso do Sul, ele desponta entre os estados do Brasil com melhores indicadores econômicos, né? Se a gente for ver os indicadores de geração de emprego, de fomento a economia e de retorno dos investimentos para a comunidade, de um modo geral, nós estamos sempre nas primeiras posições. Mas esse governo, a gente não pode negar que foi um governo bastante arroxo fiscal. Né? E a, a, as várias conversas que nós tivemos com o Rildo na condição dele ainda de candidato, a, ficou claro: nós tivemos duas ou três reuniões a nível de aliança com ele, de aliança de entidades, e ficou claro que essa questão de discutir a, a, a questão fiscal do Mato Grosso do Sul seria uma, uma das grandes, um dos grandes desafios do governo dele. A gente ficou bastante feliz de ver que ele está iniciando já com essa discussão as informações que a gente recebia que o governador agora eleito era um homem de palavra então a gente tem a expectativa muito grande de que essas questões agora sejam equalizadas uhum. Fernando hoje é, como que está para manter um comércio em Três Lagoas Três Lagoas é uma cidade boa para se empreender para abrir o seu negócio Ana, eu costumo dizer que Três Lagoas é uma cidade de oportunidades né e isso é desde de meados a, da década passada né de, da década passada não de 2000. E, 2010, né? A gente já tem em Três Lagoas uma condição bastante diferenciada para quem é quer empreender. Eu considero Três Lagoas como uma das cidades de maiores oportunidade a nível de Brasil. Não sei se eu sou uma pessoa por ser uma pessoa apaixonada por essa cidade. Não sei se é, é, é exagero tudo isso, mas eu acredito que Três Lagoas é uma cidade de muitas oportunidades. Então para quem quer empreender, certamente está no lugar certo, né? É só adicionar algumas questões que são básicas, né, para quem pretende empreender e certamente vai dar resultado numa cidade tão carente de tantas oportunidades por conta dessa carência, como é Três Lagoas. É verdade. A gente, inclusive, fez até uma reportagem para o Jornal do Povo de sábado mostrando justamente isso: que dados do IBGE mostram que Três Lagoas é uma das cidades mais ricas do Centro-Oeste. Tem um dos melhores PIB. É a nona cidade do Centro-Oeste, com o melhor PIB, para você ter uma ideia, né? Daí mostra. A importância da cidade, de toda a riqueza que é produzida aqui. E segundo o levantamento que foi publicado pela revista Exame, mostra que Três Lagoas é a segunda cidade no centro-oeste, no Brasil, na verdade, para se investir no agronegócio. É o que você falou, é saber como investir, né, Fernanda? Sem dúvida. Cidade é, que, por conta de tudo que aconteceu aí de 2006, 2007 para cá. É, criou uma pujança muito grande criou uma capacidade de, de gerar oportunidades muito grande e que mesmo com a diminuição desse ciclo né de, de construção e de operação de grandes empresas e grandes indústrias entre Três Lagos, sem sombra de dúvida ainda a gente está orbitando é, orbitando em torno do, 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 da, do que foi criado né, de, de oportunidades naquele momento então sem sombra de dúvida eu, eu acho muito interessante agora mesmo, 15 dias atrás eu participei de um de um evento lá na Escola Jomar, promovido por um parceiro nosso chamado Márcio Viegas, onde ele colocava lá para aqueles adolescentes lá da escola a possibilidade que a gente nasceu é, é, nasceu para trilhar dois caminhos, né? Para chegar aos 17, 18 anos e seguir para a faculdade ou entrar no mercado de trabalho. Né? E a Age e outros parceiros também, junto com a, apoiado pela Associação Comercial, a gente tem feito esse trabalho de mostrar que existe um outro caminho, que é o caminho do, do empreendedorismo. Há uns três anos atrás, inclusive, a Age fez uma atividade lá na própria escola Jomap, onde ela fomentou a abertura de empresas por, por adolescentes. E eu me lembro que a, que a, o conjunto lá, o grupo de adolescentes que ganhou aquela aquela gincana ali, vamos dizer assim, ganharam um valor para a Age aportou para que eles iniciassem o negócio e aquilo, ali, e aquilo ali virou um negócio de fato. Era um negócio de sabonete e tal. Não sei se até hoje está funcionando, às vezes é, chegou a época da faculdade, desistiram, mas por algum período eles ficaram. É, é tocando aquele negócio, né? Foi uma atividade muito interessante e a gente tem esse papel de mostrar que empreender também é um caminho. Exato. E sempre procurar o SEBRAE também, os órgãos certos, as instituições corretas para isso, né, Fernando? É, e agora fica a expectativa também para esse próximo ano em relação ao FN3, né, Fernando? Que é uma coisa que a associação comercial sempre cobrou, vem cobrando, e a gente fica. Agora, com esse novo governo, a gente não sabe como que vai ser, mas fica nessa expectativa que a gente sabe que se a UFN3 entrar em funcionamento em operação, vai ser uma nova realidade para a cidade, né? Sem sombra de dúvida. Não existe instituição é, não governamental no Mato Grosso do Sul que brigou, que briga, tem brigado mais pelo UFN3 do que, do que a Associação Comercial, modéstia à parte. Né? A gente tem um trabalho muito forte, desenvolvido desde a gestão Atílio passando pela gestão Glaucia, né que foi um leão. Na, na briga pela questão do FN3 e as discussões que nós fizemos também na nossa gestão. Né? Então vai entrar uma nova gestão na Associação Comercial e eu tenho certeza que essa nova gestão também vai estar brigando pela, pela questão do FN3, porque a gente entende, é, a nível de, de diretoria, a gente entende que, é, eu já falei isso aqui nesse microfone, que a FN3 talvez seja o mais marcante é, fenômeno econômico da história do Mato Grosso do Sul. De verdade desde que funciona de acordo com o projeto Inicial né Fernando? Que que Não seja... vira misturadora né é, desde que seja colocado em operação da forma que, que hum. traga mais resultados né? e a expectativa sua quanto empresário quanto presidente da associação comercial para esse governo federal que está aí para começar o um novo governo Ó, sem sombra de dúvida os primeiros movimentos na ainda de bastidores é, traz a palavra na cabeça que é desconfiança né Eu acho que é Acho que é os movimentos iniciais, tanto na questão do trato desse governo com o Congresso, na questão da discussão agora da, da PEC do, do furo do teto de gastos, quanto também a questão da austeridade que, que tá, da austeridade fiscal que está sendo mostrada, sem sombra de dúvida, a primeira palavra é desconfiança. Né? Mas a gente é, é, torce pelo governo, né? a gente torce pelo governo, é um governo eleito, então a gente... É, respeita a, a maioria e torce para que o governo é, faça o que tem que fazer. Mas sem sombra de dúvida, não, pode, não foge da, da cabeça a palavra desconfiança. Quanto no iniciar para a gente ter certeza, né, Fernando? Mas é isso. E hoje na associação comercial tem quantos associados, Fernando? A gente chega próximo a 400 associados. Aumentou, diminuiu no período que você está à frente? Quando a gente uh, chegamos na associação, tinha um pouco menos que isso. Quando chegou a pandemia, o primeiro ato que eu acho que a gente deveria ter feito. É, o, a gente não se arrepende foi de mandar um e-mail para os associados e dizer olha diante das dificuldades econômicas a primeira coisa que você faz é cortar o pagamento da associação comercial não tem problema a gente vai congelar tudo aqui depois a gente conversa e o triste né Depois de todo o trabalho que nós fizemos em relação à pandemia transformando Três Lagoas na cidade que menos fechou no Mato Grosso do Sul que já era um estado que menos fechou que menos fechou no Brasil então de certa forma o nosso trabalho é, suou no sentido de de que o, que o empresário pudesse trabalhar mais e aí quando acabou a pandemia nós não tivemos o retorno desses empresários para a base da associação comercial, né? Então fica até aqui um apelo, né? A associação comercial desenvolveu um trabalho exímio durante a pandemia, um trabalho de diálogo institucional sobre manter a calma, sobre dialogar, sobre, sobre é, fazer o que tinha que ser feito e atingir os resultados que eram esperados diante é, é, do que dava para fazer, né? Então, a Associação Comercial, como entidade de defesa do empresário, né, do prestador de serviço, do comerciante, né, do, do, do dono de indústria, entre as lagoas, ela precisa de, de ter associados, né, aumentar a sua base para ter maior legitimidade de, na hora de representar os nossos interesses. Seu mandato vai até quando dessa diretoria atual? Até fevereiro. Desse próximo ano já? Isso. Já tem uma nova diretoria que já está. É, a, um, a gente já tem um candidato já da nossa. Da nossa diretoria. Você não vai para reeleição? Não, né? não posso mais, já né? Dois Também mandatos, acho né? que já dei a minha contribuição. Vamos é, para novos desafios tal e tal. Mas a gente já tem, já está conversando em relação à, à sucessão, sim. As inscrições vão até, começa quando? Uh, o mês de janeiro todo. Todo, né? É. Quem que vai ser o, o seu sucessor? A gente tem Abate falado vocês. muito no nome do Diego, né? Diego Contador, que é o Diego lá da Aliança, né? Hoje a diretoria converge nesse nome. Tá certo, Fernanda. A gente quer agradecer pela tua presença. obrigada, Em teu nome, a gente né, gostaria de cumprimentar todos os comerciantes de Três Lagoas, empresários, desejar boa sorte, né? Que 2023 seja o ano melhor para a classe comercial, para o comércio de um modo geral, que a gente sabe que um comércio forte, uma indústria forte, todos ganham com isso, né? Sem dúvida. É... É, a gente também aposta nisso, né? Sempre é, tentando transformar a atividade de empreender, o trabalho. O comerciante, o trabalho prestador de serviço num trabalho mais fácil. Esse é, a, é o grande foco hoje da Associação Comercial e a gente está nessa perspectiva de que 2023 seja um ano onde a gente consiga ó, é, alcançar esses resultados que a gente espera. Que assim seja. Obrigada, viu, Fernando? Falou, obrigado. Hoje a gente conversou com Fernando Jurado, presidente da Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas. 7h35 agora, nós vamos um intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio. Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. VidroBox. Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. É, já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá para cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente. Com o nosso Estado e nossa comunidade. TVCHD. A TV de Três Lagoas. Há 25 anos com você. Tem coisas que é melhor esquecer. Mas outras são nossa responsabilidade lembrar. É o caso da vacina contra o coronavírus. Conclua o ciclo vacinal e as doses de reforço para se manter protegido das novas variantes da COVID-19. Previna-se usando máscaras em locais fechados e aglomerações. Em caso de suspeita, realize o teste em uma unidade de saúde ou farmácia. Saiba mais em www.coronavirus.ms.gov.br Ele marca mais um golaço de promoção. As empresas participantes preenchem seu cupom virtual e concorra a mil e duzentos reais mais uma camisa amarela canarinho toda sexta-feira atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento Autopeças peças Mercenova Refrigás Refrigeração Campos Imobiliária Loja Essencial Elétrica 3 Três Lagoas Solar PET Pesca estoque Materiais de Construção Léo Tintas Classe plástico, Sofá Vai embora! Mais um golaço de promoção do Grupo RCN! RCN Notícias 7 horas e 38 minutos, agora 7h38. Vamos voltar com o Albert Silva. Vamos lá? Vamos para as ruas da cidade. O Albert tem mais informações para gente. Oi, Albert, é com você. Oi, Ana. Vamos falar aqui das oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho. São 181 oportunidades, como auxiliar de cozinha, que são 45 vagas. Tem também serviços gerais na manutenção de edificações, que são 40 vagas. Pedreiro, 5. Tem porteiro que são mais de 10 vagas aí para porteiro, recepcionista de hotel e entre outras oportunidades, viu? Você pode ir lá na Casa do Trabalhador, que fica na Rua Moneiro Tomé, número 86, no centro. Você pode também baixar o aplicativo do MS Contrata Mais, né? Que a FONTRAP disponibiliza esse, esse aplicativo bem interessante, que é o MS Contrata Mais. Que aí, o que, que acontece? Você adicionando, né? Você baixando esse aplicativo, o que, que acontece? Ó... Você vai ser atendido com hora marcada, vai tirar todas as suas dúvidas, né? Não vai esperar. Então vai ter horário a marcar, hora marcada certinha aí para você ser atendido lá na Munir Tomé número 86, no centro aqui de Três lembrando que é aberto de segunda a sexta-feira, das 7 até às 5 horas da tarde, Munir Tomé número 86. Ana, vamos lembrar que o comércio aqui continua aberto, viu? O comércio aqui de Três Aguas continua aberto, né, das 8 da manhã até as 10 horas da noite. Amanhã não, né, no sábado, que é véspera de feriado aí, vai funcionar das 8 até as 17 horas. E a gente já viu uma movimentação bem legal, bem interessante no comércio de Três Aguas. Então, prestigia o nosso comércio porque está de braços abertos para te receber aí com todo carinho. Eu volto com você, Ana. Tá certo, obrigada Albert pela tua participação, 7 horas e 39 minutos, 7 e 39. Gente, a promoção Natal Verde e Amarelo entra na reta final e nesta sexta-feira fará o último sorteio, uma bicicleta elétrica. A reportagem é do Israel Espíndola. Muita emoção neste segundo semestre de 2022 com a promoção Pix Verde Amarelo. Que passou a ser Natal Verde Amarelo, com ainda mais prêmios. O Grupo RCN de Comunicação encerra o ano com a entrega de muitos prêmios aos Três Lagoenses. Nada menos que R$ 120 mil reais em seis meses. Para o diretor executivo do Grupo RCN, Estevam Congro, a mega promoção foi um sucesso. Uma promoção de sucesso e uma promoção irreverente, inovadora, é, onde, mais uma vez, o grupo, toda a equipe. É, traz novidade para o mercado do, de Três Lagoas. É, a promoção, que logo que se iniciou, há seis meses atrás, a gente já começou a fazer o um esquenta envolvendo a Copa do Mundo. Né? Então, várias, é, mais de 50 empresas participando, participando conosco. É uma forma também diferente de proporcionar ao comércio local, onde nós podemos prestigiar não só a nossa audiência, mas como vendedor da loja e os clientes dos nossos clientes. Então, é um modelo, uma mecânica que a gente traz, inovadora, com a finalidade de aumentar o engajamento. Né? Então, as, todas as empresas que participaram conosco, é, bastante satisfeitas. Na promoção Natal Verde e Amarelo, os participantes tiveram a chance de ganhar dinheiro, camisa oficial da seleção e, para fechar com chave de ouro, uma bicicleta elétrica que será sorteada sexta-feira, 23 de dezembro, quando será o encerramento da promoção. Os prêmios foram sorteados entre os ouvintes e telespectadores que participaram da programação da TVC HD com os programas RCN Notícias e TVC Agora, além das rádios Band FM 93.3 e Cultura FM 106.5. Foram seis meses de muita emoção e em vários prêmios entregues no palco do TVC Agora. Além de entregar prêmios aos três lagoenses, a promoção Natal Verde e Amarelo também fomentou o comércio nas lojas parceiras. Para o diretor comercial, Thiago Pires, essa promoção encerra com um saldo positivo e atende os pilares do Grupo RCN. Balanço extremamente positivo. Para o Grupo RCN de Comunicação, nós temos dois pilares, um pilar de conteúdo e um pilar de desenvolvimento da comunidade. E o Pix veio fazer o quê? Juntar numa mesma promoção o vendedor, o lojista e o consumidor final. Através do verde e amarelo, que são as cores do nosso, do nosso país. E essa promoção serve de base agora e impulsiona a próxima promoção, que é só anda a pé quem quer. A gente abre essa nova promoção com várias vários clientes. Já dentro da promoção e promete ser a maior promoção do grupo RCN para 2023. Vamos arrebentar a boca do balão. O coordenador artístico Fernando Moraes destaca que durante esses meses mais de 20 mil reais em prêmios foram entregues aos três lagoenses. Olha, somente nesta promoção, a promoção é, Natal Verde e Amarelo foi mais de 20 mil reais. Mais de 20 mil reais entregues em premiações, tanto para é, você que comprou nas empresas parceiras da promoção. Como para nossa audiência, nossos ouvintes, espectadores, eh, nós sorteamos mais de 20 mil reais eh, nessa promoção. E se você não foi sorteado e gosta de uma promoção, fique atento, porque 2023 começa com outra promoção que promete ser um sucesso. Só anda a pé quem quer, como explica o coordenador artístico. Só anda a pé quem quer. A promoção do Grupo RCN, a nova promoção do Grupo RCN de comunicação, serão seis bicicletas elétricas, seis meses de promoção, ou seja, todo mês é, nós teremos ali, próximo da última sexta-feira do mês, nós vamos sortear uma bicicleta elétrica. Todo mês uma bicicleta elétrica, que é o, é o sonho de consumo de todo o Traislagoense, essa cidade plana, gostosa, é para se pedalar ou para se acelerar. Então você vai aproveitar ali, econ... Economizar bastante com uma bicicleta elétrica e, além disso, teremos também premiação em dinheiro: é, 10 mil reais em dinheiro vivo, mais seis bicicletas elétricas na promoção Sonda. Pé Quem Quer. Isso, gente, então tem muitos prêmios ainda, só tá começando, tá encerrando uma promoção, mas já começa outra. Olha só, dia 23 agora, sorteio da bicicleta elétrica, que o WhatsApp tá bombando, muita gente querendo a bicicleta elétrica. É isso mesmo, gente, para concorrer tem que participar, não tem jeito. É só mandar um oi, um bom dia, interagir com a gente no 999840163, 999840163, é o telefone do WhatsApp. Da a cultura e da TVC, você manda um oi, um bom dia, recebe um link, preenche, coloca o nome completo, a data de nascimento, a senha do RCN Notícias é Rio Piscinas e automaticamente você já vai estar concorrendo a todos esses prêmios, inclusive bicicleta elétrica, o sorteio será no TVC agora, dia 23. Sempre os sorteios assim acontecem no TVC agora, às 11 horas, tá bom, gente? Então, é facinho para concorrer e vem muito mais prêmios por aí em 2023. 7h45 Agora, 7 horas e 45 minutos. E atenção, gente, atenção quem fez o cadastro habitacional. O prazo para atualização dos dados encerra-se amanhã, quarta-feira. Quem fez o cadastro e ainda não atualizou os dados deve comparecer no departamento de habitação da Rua Oreste, Prata Tibere, 453, no centro, até esta quarta-feira, último dia de expediente nas repartições públicas, pois depois começa o recesso de final de ano. Então nós estamos validando para que seja feito o plano de habitação né, o ano que vem para estar aderindo à construção né, de novas moradias. Para a população. Então, esse cadastro, como não teve, não alcançou o objetivo, ele está sendo prorrogado até dia 21 de dezembro, que é das 7 às 17 não fechamos para o almoço. A diretora de habitação, Márcia Denise, ressalta que algumas pessoas não entregaram a documentação necessária para validar a documentação. Por isso, o prazo que encerraria dia 7 de dezembro foi prorrogado até esta quarta-feira, dia 21. O cadastro, conforme a diretora, é necessário para que o município possa definir o plano de habitação para Três Lagoas. Pessoas é, com, é, preencheram incorreto, né? Incorretamente. Ficou faltando algumas documentações, foram CPFs é, diferenciados com o mesmo nome da pessoa, então por isso que nós vamos fazer a validação tá, do cadastro. E agora, de, a, após essa validação, o ano que vem, nós já começamos a fazer a avaliação de quem está, né, são, são as etapas que vêm é, quantas mães solteiras, né, quantos pais de família agregados quem quantos deficientes quantos idosos né nós temos que ter essa, essa esse alinhamento essa essa analítica para poder saber qual como vai ser o plano de habitação que nós vamos estar fazendo por enquanto na verdade é o primeiro passo é saber quantas famílias que não têm casa própria é partir daí é se definir qual será o projeto sim por isso que tem que ter o cadastro né porque após o cadastro que nós vamos fazer o levantamento para saber quais são as famílias que Necessitam e que está dentro do padrão, né? A diretora do departamento de habitação ressalta ainda que quem já foi contemplado como moradia popular não consegue ser contemplado novamente, inclusive quem vendeu o imóvel. Não, não consegue, né? Porque já foi beneficiada com o projeto do governo. Então não tem como ela ela conseguir novamente. Posso ser que lá depois de 10 anos né, ela, ela consiga mas não, não, não consegue, né? Não consegue ser beneficiada novamente, porque vai cruzar dados, né? E tem aquelas pessoas também que falam assim, mas eu não tenho bens imóveis, né? Sim, ela fez o cadastro, normal. Caso ela seja contemplada, ela vai precisar de apresentar a negativa, a, a negativa de bens de imóveis, né? Bens imóveis. Então se ela tem, não tem como. Se ela, tá no, se ela está no, no inventário, é meio complicado também ela conseguir. Tá? Então tem todos esses parâmetros, né? Tá aí, gente. Então amanhã encerra o prazo para atualização dos dados cadastrais. As pessoas que fizeram o cadastro online devem procurar o departamento de habitação. Para confirmar os dados. Lembrando que o departamento de habitação encerra, é, encerra as atividades amanhã, amanhã, é o último dia de expediente nas repartições públicas, não apenas no departamento de habitação, como nas demais repartições públicas do município, porque a partir de quinta-feira começa o recesso nas repartições públicas municipais e aí eles só voltam ao trabalho no dia 3 de janeiro. 7h49, agora, 7 horas e quarenta minutos. Vamos com Isael Espíndola, gente, porque hoje também é, tem um prazo. Encerra o prazo para matrícula na Rede Municipal de Ensino. O Israel Espíndola tem os detalhes para a gente a respeito desse período de matrículas. Israel. E nesta terça-feira, 20 de dezembro, encerra o prazo para a rematrícula na Rede Municipal de Ensino. Sobre este assunto, eu vou conversar com a coordenadora Neuraci. Neuraci, quem perder essa data deve fazer como? Bom, bom dia. A gente espera que ninguém tenha perdido essa data. Porém, nossa, nossa, nessa última semana, nós temos estudantes que ficaram de exame. E, então, para esses estudantes, nós ainda vamos estender o prazo até a primeira semana é, de janeiro. Então, os pais terão do dia 3, do dia, é, mais especificamente, o dia 4, 5 e 6 de janeiro, para ainda comparecer em uma das nossas unidades e fazer a rematrícula. Como é que vai ser o atendimento nessa data de hoje? Olha, na data de hoje, tanto aqui na Secretaria de Educação como nas escolas, nós estamos pedindo para que os secretários façam a busca ativa, entrem em contato, façam, é, façam a força-tarefa para entrar em contato com todas as famílias que não rematricularam para fazer a matrícula. Eu já, de antemão, faço um apelo para os pais. Pais, não, é, não vão chegar o Natal Ano Novo sem rematricular os seus filhos. O período de rematrícula é até o final de dezembro. Quem perder essa data de hoje consegue ainda fazer pela internet ou não? Olha, é, a rematrícula ela é na escola. Então é o seguinte, quanto mais você demora, às vezes você perde o período, você perde a vaga naquela unidade de ensino. Como a partir dos quatro anos a matrícula é obrigatória, o, a família ela, ela terá o direito à vaga. Mas porém não necessariamente na escola próxima à sua residência. Agora, Neuracia, a partir de amanhã o, o, o município entra no recesso. Isso também pode atrapalhar essa questão da rematrícula? Sim, é, nós entraremos em recesso. Porém, os pais tiveram é, vi, é, um, é, praticamente 20 dias aí, úteis para fazer a rematrícula. E para que as famílias não sejam prejudicadas nesse período de recesso, nós ainda estamos estendendo para a primeira semana de janeiro. Para que. Tanto é, para que as famílias possam aproveitar as festas de final de ano, sabendo que ainda terão três a quatro dias para rematricular em janeiro. Já tem os números já de quantos alunos já foram rematriculados para o próximo ano letivo? Olha, nós temos é, cerca de 80% já de, de rematrícula. É, porém, é, porém, nem todos os 20% ainda faltam rematricular, porque nós temos alunos é, que terminam o período na nossa rede que vão para outra rede. Né? É, então, a, a gente acredita aí que apenas uns 5% ainda não efetuaram a rematrícula. Para a gente encerrar, o atendimento começou agora às 7 horas e vai até qual horário aqui na Secretaria de Educação? O atendimento aqui na Secretaria de Educação é das 7 até as 17 horas, inclusive no horário de almoço e também nas nossas escolas. Tá certo. Muito obrigado pela informação. Eu volto aos estúdios. Obrigada, Isael. 7 horas e 52 minutos agora, 7h52. Então, atenção, os pais, né? Hoje encerra-se o prazo para as matrículas na rede municipal de ensino é, para essa confirmação. Lembrando que a Secretaria de Educação também entra em recesso a partir de quinta-feira. Então, é importante os pais ficarem atentos aí aos prazos. 7 horas e 53 minutos, 7h53. E eu quero mandar um abraço, inclusive, para um ouvinte nosso, um garotinho que que eu encontrei ontem, a gente estava fazendo a reportagem lá da entrega das cestas de Natal no Novo Oeste e olha só, veio esse garotinho correndo me abraçar, ele, a mãe e os irmãos, disse que assiste todos os dias o RCN Notícias, o Jonathan, né? Todos os dias ele acompanha o RCN Notícias uma graça de criança ele falou, mãe, olha aqui a Ana da TV a gente assiste todos os dias então meu querido, um abraço, tá? Obrigada pela audiência, o Jonathan lá do Novo Oeste, acompanhando o RCN Notícias, todos os dias, juntamente com toda a família. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês. 7h53, a gente já volta com mais informações. RCN Notícias Apoio Hospital Auxiliadora 102 anos de cuidado com a vida Vidrobox, Rua João Carrato 1040 RCN Notícias é, já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá para cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa. Mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso Estado e nossa comunidade. TVCHD A TV de Três Lagoas. Há 25 anos, com você. Tem coisas que é melhor esquecer. Mas outras são nossa responsabilidade lembrar. É o caso da vacina contra o coronavírus. Conclua o ciclo vacinal e as doses de reforço para se manter protegido das novas variantes da Covid-19. Previna-se usando máscaras em locais fechados e aglomerações. Em caso de suspeita, realize o teste em uma unidade de saúde ou farmácia. Saiba mais em www.coronavírus.ms.gov.br. Ele marca mais um golaço de promoção. As empresas participantes, preenchem seu cupom virtual e concorre a R$ 1.200. Mais uma camisa amarela no canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Autopeças Mercenova, Refrigás, Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3, Três Lagoas, Solar, PET Pesca, estoque Materiais de Construção, Léo Tintas, Classe plásticos, Sofá em boxe um Mais um golaço de promoção do grupo RCN RCN Notícia agora são 7 horas e 56 minutos sete cinquenta e 56. gente o governador eleito Eduardo Hidalgo ele recebeu na noite de ontem o diploma por ter vencido as eleições de outubro o Hidalgo derrotou o capitão contar do PRTB no segundo turno e assumirá o cargo atualmente ocupado pelo governador Reinaldo Azambuja, agora no dia primeiro de janeiro a cerimônia de diplomação foi organizada pelo Tribunal Regional Eleitoral e é uma forma de confirmar o resultado final das eleições. Para ser diplomado, tá? O candidato eleito deve estar com as contas e o um processo da candidatura aprovados. A, a, na cerimônia né, que ocorreu ontem em Campo Grande, o Ridel falou dos seus primeiros desafios. Ele disse que vai acompanhar as mudanças do regulamento tributário com absoluta responsabilidade para Mato Grosso do Sul e dentro daquilo que for possível dentro do orçamento. Ele disse que vai tirar do papel o plano de governo, tirar o que foi. Pensado para o Estado. O governador eleito, ao citar as mudanças na legislação tributária, contextualizou com as pressões que virão. Ele disse que a necessidade de compensação na arrecadação por causa da redução das alíquotas do Imposto sobre Circulação de Mercadorias, o ICMS, dos itens essenciais para até 17% e a reforma tributária que pode ser uma das grandes bandeiras do presidente Lula, já no primeiro ano do mandato. Então, Riedel, né, bem como outros, a senadora Tereza Cristina também tomou posse, os oito deputados Ainda tomou posse? Não, foi diplomado, na verdade. Os oito deputados federais também, bem como os deputados estaduais, os 24 deputados estaduais e o vice-governador foram diplomados ontem em Campo Grande. Agora são 7 horas e 58 minutos 7h58. Olha só, gente, e nós estamos recebendo aqui uma informação. A respeito do terminal rodoviário de Três Lagoas, a gente tem falado bastante aqui sobre a questão do terminal rodoviário da nossa cidade. E a informação que a gente tem é que o terminal ele foi totalmente interditado. Parte dele estava interditado porque apresentou rachadura, né? É, nos boxes ali. E a informação que a gente tem agora é que o terminal como um todo foi interditado. A gente vai estar acompanhando esta situação e amanhã a gente vai trazer mais informações aqui no RCN Notícias. O fato é que já passou da hora do terminal rodoviário de Três Lagoas ser é, revitalizado, né, restaurado. É uma cidade com uma arrecadação de Três Lagoas. Ter uma rodoviária como essa não dá, né? 7 59, eu quero agradecer a todos pela audiência. Muito obrigada a todos vocês que estão participando, interagindo. Muita gente querendo concorrer à bicicleta elétrica. Os demais prêmios da promoção Natal Verde e Amarelo. Pode continuar participando, gente. O sorteio da bicicleta elétrica será dia 23. Só mandar um oi, um bom dia para o 999840163. Você coloca o nome completo, data de nascimento, a senha Rio Piscinas e já já vai estar concorrendo aí esses prêmios, inclusive a bicicleta elétrica. Já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta terça-feira, agradecendo a todos pela audiência. Muito obrigada pela tua participação, pelo carinho. A gente volta amanhã às 8 horas, às 6:30, né, até às 8 horas com mais informações no RCN Notícias. Eu desejo para você uma excelente terça-feira. Apoio. Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Vidrobox. Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias.